vai até o dia 28 de maio a 9ª edição da Mostra Unicinos de Iniciação Científica. O evento conta com 414 trabalhos de diversas áreas, produzidos pelos alunos da Unicinos e de universidades convidadas. Nos 4 dias da mostra, os inscritos apresentam suas pesquisas em diversas salas do campus da universidade. Os melhores serão premiados com menção honrosa e concorrem a um incentivo acadêmico. O sorteio acontece durante a sessão de encerramento, dia 29, às 18 horas, no Auditório Bruno Rames, das Ciências Jurídicas. O aluno sorteado ganha um financiamento para apresentar seu trabalho em um evento científico da região Sul ou Sudeste. Os trabalhos estão expostos no saguão da Biblioteca Unicinos, junto com 2 exposições de fotos, Antártica, Cores e Formas do Frio e a série Olha Só, Fotografia da Periferia. A mostra também acontece no saguão do Prédio das Ciências Humanas, que hospeda a exposição Educar para Transformar, em homenagem a Paulo Freire.